Você não paga para continuar no imóvel todo ano? É, então peteu. você não paga, você nasceu, é ele é sobrando do outro. Deixa eu fazer uma pergunta para vocês ainda nesse, nesse tópico de Bitcoin. É, vocês acreditam existe um tempo para fazer uma transação em Bitcoin, né? Não é um segundo instantâneo. Vocês acreditam que o Bitcoin vem em algum momento a ser uma moeda que a gente vai estar tá comprando Já aqui é. no dia a dia. De... Já é. Já é. Através de várias redes. Por exemplo, a Lightning é fração de segundo. Você paga a fração de centavo. É, mas não é o Bitcoin. É o Bitcoin. A rede Lightning é o Bitcoin. É o Redlight, né? Bitcoin. Não, não. É isso. É, é uma, uma segunda moeda que... É, é a mesma não. coisa de você dizer que a transação que eu faço no Banco do Brasil te mandando dinheiro não é real. São créditos de real na plataforma do Banco do Brasil. Não é isso? Não. É mas. É ou não? O... Se eu te mandar... Antes de existir Pix, aí eu mandava no mesmo banco para você créditos que não tá registrado no Banco Central. Não é isso? isso eu não lhe mandava? Isso. São créditos. Se o Banco do Brasil é garantido pelo Banco Central, até 50 mil, não né? é isso? FGC, não é isso? Isso. isso como, como a Lightning é garantida, como a em cada canal da Lightning é garantido não. Na, na, na on -chain. Mas a, a pergunta é para trazer para a realidade do Bitcoin. Você acredita que o próprio Bitcoin vai vir em algum momento a ser uma moeda transacional você? Tá falando on -chain. On -chain. Ó, é, é, é por isso que é, esse livro a gente escreveu para. Desfazer vários desses mitos que toda a gente, cada perguntava e ó, leia isso, leia isso, leia isso, velho. Que não precisa, as perguntas que a gente tinha que responder todos os dias. A rede on-chain, a rede on-chain, ela sempre tem que ser escassa. Você, só, você não tem que comparar a rede on-chain com a transação do Pix. O Pix é comparável, o Pix é comparável com a Lightning. A, a, o sistema definitivo de dinheiro Explica no mundo. Explica o que é a Lightning para galera. O sistema de dinheiro definitivo no mundo é o Swift, não é isso? Sim. Que é relacionado pelo bis. Quantos Swift você já fez na vida, Ted? Alguns. Você já fez o quê? 10, 20, 50 Swift na vida? Fiz alguns, alguns. Pra comprar coisa no exterior, para quê? É, pra comprar coisa. Você fez mais de 100, mais de 50? Eu fiz alguns, não lembro Uns quantos. 20, foram, 10, não. uma coisa assim, não é isso? É. Você foi aonde a gente... Quantas agências de banco fazem isso em Salvador? Você foi aonde? Atualmente, todas fazem, né? Eu recebo via Swift do, do nosso próprio canal, né? Também. Isso. Então, aí tem alguns meses que eu recebo, já recebi alguns. É isso, também. Mas pra você ir fazer o Swift aqui no, em Salvador? Porra. Você tem que ir no banco. Então, são bancos específicos, não é qualquer banco, nem Banco do Brasil. São três ou quatro agências que você consegue fazer um Swift, é um negócio burocrático do caralho. A maioria das pessoas nunca fizeram na vida. A operação on-chain vai ser assim daqui a 10 ou 20 anos. Vai. É, hoje em dia, para você operar o Bitcoin, você, você paga quanto você quiser. Eu posso fazer, eu posso pagar um centavo para fazer uma operação que vai ficar registrada em 50 mil, 100 mil computadores para sempre. Só que isso tem um custo tem um custo você redundância na computação tem um custo então as, as operações on-chain só faz sentido você fazer uma operação dessa se for uma transação que eu, eu precise de prova pública que ela aconteceu indefinidamente senão não faz sentido ela ser feita on-chain concorda comigo ou não sim você pode agora por um centavo fazer uma transação dessa só que se eu pagar um centavo eu vou ter menos prioridade do cara que pagou um real. Então o cara que pagou um real vai fazer a transação, sei lá, em meia hora, uma hora. O cara que pagou um dólar vai ser em dez minutos. E o cara que pagou um centavo vai esperar uma semana. Não é isso? Até a rede, ninguém isso. quis querer pagar mais do que um centavo. Não é isso? isso. Até a rede do Bitcoin sempre foi assim. Você pode fazer uma transação pagando quanto você quiser. Só que quanto menos pagar, mais você vai esperar. É? Isso é uma filinha que você paga para ter prioridade. Isso é questão lógica, né? E a, a, no, no sistema Legacy também funciona de certa maneira assim. Uma, uma, um Swift custa em média 2,5% da transação, é caríssimo. Por que, que você vai fazer um Swift se você puder fazer um Pix? Você não vai fazer o um Swift para esperar 3 dias e pagar 3%, fazendo um Pix que custa zero e cada mesma hora. A mesma coisa. Ninguém vai fazer uma operação on-chain podendo fazer uma operação na Lightning, que não lhe custa nada e demora menos de um, de, um, de, um, de, de, de um segundo. A rede Lightning é uma rede secundária, é uma sidechain, que permite que, que você faça uma série de transações, só que essas transações elas não estão. Publicamente, você não tem como fazer prova pública no futuro e nem fazer prova pública de assinatura, como, por exemplo, um endereço de Bitcoin. Um endereço de Bitcoin você pode gerar offline. Um endereço de Bitcoin é análogo ao que era uma conta numerada na Suíça. Quem tem a senha, saca o dinheiro. Você pode gerar senha de endereços e senhas offline. E o ideal é que seja feito assim. Ninguém nunca vai saber de quem é o endereço, a não ser que você assine a carteira ou movimente ela demonstrando que é você. E o Bitcoin, além de transa transacionar dinheiro, você também pode colocar registros públicos lá. Eu posso escrever comitê de hoje em tal lugar. Eu posso escrever hoje teve um podcast e isso vai estar tá lá para sempre. Sim. Isso tem um valor. Isso tem um valor. Um registro público eterno, fui... incensurável. Só para terminar, no futuro. As transações de Bitcoin serão como Swift, serão coisas raríssimas que as pessoas vão pagar 10, 20, 30, 40, 50 dólares para fazer. Uma compra de imóvel, o pagamento de um dote, coisas que você precisa, comprovação pública e eterna, que sejam isso. feitas. Inclusive, você pode escrever lá do que se trata. Estou pagando o Ted pela, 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 pelo dote da filha dele, não né? isso? Renato, não sei o que lá assim, assim, e me comprometo a fazer isso assim, assim. Por exemplo, um cheque. Você não pode escrever no cheque, no, no fundo, a finalidade do cheque? Ainda existe cheque? Títulos de crédito sempre vão existir, bicho. Ainda tem. É, Inclusive é, na legislação americana, que a gente estava falando sobre a diferença entre indutivo e dedutivo, não existe o cheque como maneira autônoma. ele é um, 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 O cheque é uma moda, modalidade de, de letra de câmbio. Ele sim. é uma modalidade da, da, da regra geral do título de crédito. Sim. Isso sempre vai existir. Eu perguntei sobre o Bitcoin é, para vocês, se um, um dia ele vai vir a ser uma moeda corriqueira, porque... É, para o Bitcoin, eu acredito, né? Para o Bitcoin virar, assim, uma reserva de valor de fato e de uma maneira, assim, imensurável, é que todo mundo adira, a, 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 faça a adesão do Bitcoin. Mas, mas ele é a única reserva de valor hoje. O que compra. Hoje bem. o ouro, agora, nesse instante, o ouro vale menos do que vale em 2011. Por, mas quantos por cento das pessoas hoje, atualmente, usam Bitcoin? Mas... Vocês... Se, giro, não. Mas ele é reserva de valor exatamente porque pouca gente ainda usa. Porque na hora que a maioria das pessoas usarem, as outras coisas já vão você estar tá demonetizadas. Eu, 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 é, mais, é mais barato comprar na planta ou imóvel pronto? Na planta. Pois é. O valor do Bitcoin é exatamente esse. Na hora que a maioria das pessoas usarem Bitcoin, as outras coisas não vão ter mais valor. Os imóveis, a humanidade, a humanidade está crescendo porque os muçulmanos e a África subsaariana estão crescendo. Até a Índia, hoje em dia, não tem mais fecundidade suficiente. Não importa se for cristão, branco, pardo, a porra que você se considere, você está sendo extinto. Daqui a 20 anos, a maioria da humanidade vai ser africano ou islâmico. Os valores da humanidade, o dote vai ser restaurado, essa putaria de feminismo e tudo mais, se não for restaurado pelo Bitcoin acabando com, pelo Eufé, vai acabar com a colonização islâmica. As pessoas vão viver num mundo de valores muito diferentes. É pra isso que o livro existe. É para mostrar para você, bicho, a inflação real é o aumento da base monetária. Que em real, é em média, 22% ao ano. Se você não recebe 22% ao ano em real, descontado todos os seus custos e riscos, você tá perdendo dinheiro. Em dólar tá até um pouco mais. Em dólar, o dólar tá dobrando a base monetária a cada 2%. Anos. Se você não dobra em dólar a sua riqueza, a cada dois, três anos, você está perdendo riqueza. É melhor você começar a estudar o que é Bitcoin. É melhor você estudar o que é juro real negativo. É melhor você estudar o que é seoriagem, senão você, você vai se fuder. Você o trabalha com Bitcoin há quanto tempo? É difícil dizer que eu trabalho com Bitcoin, porque eu não, eu não trabalho com Bitcoin. Eu, eu não é o... com o livro, porque é o dono do projeto é Alain, Alain é o Wagner. Quem trabalha com Bitcoin é Alain, que faz relatório, que faz consultoria. Eu não faço porra nenhuma. Você eu, eu é entusiasta do Bitcoin. Compro, você porra. compra Bitcoin há quanto tempo? Deixa, a minha primeira compra foi em 2015. Você, você vê no livro aí, inclusive, eu vendi um carro em 2015, um carro de 4 mil reais, eu vendi por 3 Bitcoin, velho. Sim. 2015. É. Eu, vou, eu, vou, eu espero comprar. Quando o Bitcoin der uma recuperada aí, realmente for para os seis dígitos em dólar, eu espero pegar esse carro e transformar em veleiro um carro. Realmente de nível nem né? isso é uma casa. <laughs> e você você é, atua com o Bitcoin há quanto tempo? 2015. Também 2015, 2015 também? E... Também comecei a conhecer também Renato em 2015 também. E vocês se conheceram por causa do Bitcoin? Isso, por causa do Bitcoin. E... Nos grupos de, de WhatsApp, que era bem. Que era pra, tipo tudo, tudo mato. Só a galera que era entusiasta, que, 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 que participava dos grupos. Hoje em dia, a, a, o pessoal ficava brigando para ter uma vaga, para poder entrar em, em vagas de grupo da, da, da galera mais antiga. Ó, em 2013, o Bitcoin bateu mil dólares. Em 2014 2015, o Bitcoin só caiu as pessoas que são filhos das baixas gente que entrou em 2014 2015 que viu o bitcoin cair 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 cair, cair mais de 90% e continuou essas são as pessoas que vão ficar até a morte que entendem que o bitcoin não é um ativo que o bitcoin é imperativo moral investir em uma ditadura de exceção financiar bandido é ser comparsa do bandido sim o Brasil hoje vale a pena ser, ser vagabundo ou vale a pena ser honesto acho que ser vagabundo hoje tá valendo mais a pena assim. é. a é você <laughs> regra... mata a pessoa no outro dia você tá solto a lei a regra ou a exceção Hoje em dia é uma regra, né? Se você dá dinheiro para prefeitura, para o governo, para o governo federal, estadual, você tá dando dinheiro para pessoas que respeitam a lei natural ou que desrespeitam a lei natural? Desrespeitam. Então você é comparsa. Hoje em dia, você tem um imóvel, você tem um carro, você abre negócio que paga impostos voluntários, a uma ditadura de exceção. Você é comparsa financiador da ditadura de exceção. Cada vez mais o Bitcoin vai Mas... dar alternativas de você empreender, de você investir, inclusive em ações se você quiser, investir em ouro, no que você quiser através de sintéticos, que você não dê um centavo a esses vagabundos. É para isso que existe o Bitcoin. É para que você não não, não não tenha que ser comparsa. Massa. Mas é por eu acho te... que o Bitcoin é imperativo moral. Aí, aí Comprar te pergunto, Bitcoin não é uma opção financeira. Aí eu te pergunto: em Sim. quanto tempo você acredita que isso pode vir a acontecer? Isso porque já está eu... acontecendo há 10 anos gradativamente. Não, mas eu, eu falo assim: hoje eu tenho uma loja ali que você foi recepcionado lá isso. e o pessoal tinha encaminhou para aqui. Eu não consigo hoje falar: a partir de hoje eu não vou receber real. Eu só vou receber Sim. em Bitcoin. Claro que poderia, se você quisesse? Mas aí eu, eu ia ter que fechar as portas. O né? negativo porque... você, inclusive, ia cobrar mais barato que você não ia pagar imposto porra nenhuma. Mas eu não ia conseguir pessoas. Eu acredito Sim. hoje. Eu é, vou chutar um número, tá? Um número irreal, mas eu acredito hoje que 90% das pessoas que frequentam a minha loja não trabalham com Bitcoin. Não, não usam Bitcoin. É, mas uh, como é que chama? Isso o... é uma realidade. O... A gente tem que entender isso, sim, né? Sim, sim. Por isso que eu trouxe a pergunta para você. Você acredita em quanto tempo isso não, pode porque, vir primeiro, a ser uma é, realidade? É, e, Ted, e mon... Você conhece o conceito de lei de Gresham? Não. Qual é o conceito de lei de Gresham? Se, se você entrar numa cadeia, qual o dinheiro na cadeia? Aquele dinheiro que é usado ali não, na é, cadeia. Não, é cigarro, né? não é isso? Não né, cigarro dinheiro, Ah, na cadeia, cadeia, cadeia. Não, é. se você foi em qualquer guerra. N nunca fui na cadeia, não. <laughs> se você foi em qualquer trincheira, em qualquer guerra, o, di o dinheiro lá é o cigarro mais vagabundo, não é o cigarro bom. Você vai querer negociar no cigarro vagabundo ou no cigarro bom? No vagabundo que tem mais, né? Não, e todo mundo, é a coisa mais circula, porque todo mundo quer desovar. Então tem, você já sabe o valor naquilo, porque as transações são todas naquilo, não é isso ou não? Sim, sim. Se você recebesse metade do seu salário em, em, em Bolívia... Venezuelano e metade em ouro, você ia gastar qual primeiro? O ouro ia ficar com bolívar na mão? O bolívar. Pronto. Pois é, existe uma correlação direta, inclusive isso é mostrado nas primeiras 20 páginas do livro. Existe uma correlação direta entre velocidade da moeda e a capacidade dela de reter valor, beleza? Sim. Uma moeda que não retém valor, você segura. Você vai se fuder, não é isso ou não? É, você não pode segurar. Chocolate, vai... é uma coisa maravilhosa. Você guarda chocolate no longo prazo, comida. Não, você tem que consumir ou desovar, senão você vai perder a porra, não é isso ou não? Isso. isso é lógica, claro, não é isso? Sim. Ou não? Sim, sim. O ouro circula, nem quando o ouro era dinheiro, o ouro não circulava mais do que a prata. É lógico que o real vai circular mais, o real vai ser uma forma de... Porque ele é fudido, quanto pior ele for, quanto mais vagabundo ele for como reserva, mais as pessoas vão querer que ele circule. Eu prefiro pagar tudo em real, em Bitcoin, eu não vou pagar nada em Bitcoin. O Bitcoin é reserva de valor, é como imóvel. A questão é que as pessoas não compreendem que a população do Brasil vai começar a cair e vai cair por séculos. Imóvel no Brasil foi investimento que a população do Brasil sextuplicou cinco vezes seguidas. Ele sextuplicou por século. A população nesse século do Brasil vai aumentar ou vai diminuir? Vai aumentar. Vai aumentar no século XXI? Quantos, quantos filhos seu avô teve? Quantos filhos seu pai teve? Você acha que hoje a fecundidade no Brasil é quanto? Quantos filhos por vagina você acha? Não não não, tenho, não é tem. É um ponto 1.69. Nasceu menos gente na Bahia esse ano do que nos últimos 40 anos. O ano que eu nasci, nasceu o dobro de crianças do que hoje, do que esse ano. Sim. Você acha que a população da Bahia vai aumentar? O, a expectativa era que aumentasse, né? Nunca foi. O Brasil não tem fecundidade suficiente há 20 anos. Inclusive a criminalidade no Brasil, o pessoal diz ah, Bolsonaro, não sei o que lá, Bolsonaro, porra nenhuma, que armou a população, foi cabeça de piroca liberando arma pra guarda municipal e que foi o exército na época de Temer autorizando o pessoal do CAC que andar com arma. Certo? O Bolsonaro não tem nada a ver com armamento no Brasil. Inclusive, ele me desarmou. Se eu quiser comprar uma arma hoje, eu tenho que vender três, porque eu podia comprar mais arma com o Temer. Certo? O Bolsonaro me desarmou e todas as, todas as leis que o Bolsonaro fez, misândricas, foram pra destruir a família e aumentar a vagabundagem. O, por que, que a vagabundagem tá diminuindo, o crime tá diminuindo? Em todas as estatísticas violentas. Porque o número de pessoas entre 12 e 20 anos, que a, o, a maioria dos criminosos, porque o criminoso não, não tem expectativa de vida, como eu e você, não é isso? Sim. O vagabundo normalmente. Você conhece alguém que começou a usar crack com 60 anos? Você conhece não. alguém que começou a estuprar a gente com 60 anos? Não. O cara tá saindo da carreira, não tem mais ereção, vai começar a estuprar ninguém, não é isso ou não? Não, hein? não. Não, é isso? <laughs> não vai. Não vai, não é isso ou não? Fora que o cara já acumulou na vida, ele já, inclusive, já pode pagar, não é isso? Ele pode ser o velho da lancha, não é isso ou não? Sim, sim. Não é isso, Ted, sim ou se não, sim, ou, senão, não acumulou, tá com a barriga lá tomando cerveja, já, ele mesmo já se emasculou, já não tem mais testo pra comer ninguém, não é isso? Sim. No máximo, ele vai pagar e é pro travesti, né? Mas voltando. Se o cara não tiver mantido uma, uma vida saudável, não é isso ou não? Exatamente. <laughs> da, exatamente. a bunda pra não sair da putaria, não é isso ou não? É. O quê? Sim, mas voltando, o, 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 as, as moedas, vagabundas, elas circulam mais. Você vai continuar recebendo real aqui. Até que não exista mais real. O real vai morrer. Inclusive o Império Romano deixou de existir. Porque as moedas, as moedas romanas foram diluídas a um ponto que as pessoas não queriam mais. Eles diziam, eu não quero ser juiz, não, porque você sou agricultor, com esse dinheiro aí que eu não serve pra nada. O real, hoje na Venezuela, alguém aceita real Bolívar-Venezuelano? Ninguém aceita, porra. A Venezuela mais que dobrou a economia dela porque ela permitiu a livre circulação de dólares. As moedas vão morrer até que o dólar vai ser a última moeda a morrer. Isso pode demorar 30, 40, 50 anos. É, é a diferença entre moeda e dinheiro. O dinheiro é reserva de valor, real não é dinheiro. É por isso que é importante a pessoas. Dedicar A coisa mais valiosa na vida é a salvação espiritual. Fora isso, se é você tem uma família sólida e numerosa. Depois disso, é educação real. Porque sem educação real você não obtém nenhuma das outras coisas, nem né? Salomão, não né? quando, isso? Quando, quando, quando. Como é que chama? Quando, quando Deus vai oferecer, né? Seu pai pediu filhos homens, não é isso? Você vai querer riqueza material, vida longa, morte, eu quero conhecimento, né? Isso pra obter tudo Sabedoria. isso e mais. A educação real, a educação real é a coisa mais importante que existe no mundo. É por isso que a gente está colocando esse livro de graça no PDF, na internet. Se a pessoa dedicar duas horas a leitura disso, ele vai entender o que é juro negativo, ele vai entender. Porque é tudo fraude, que não através da educação você não vai ganhar mais, você não vai se tornar melhor. Empreender formalmente, você vai ser roubado, você vai financiar vagabundo. Aqui explica direitinho todos esses conceitos, bicho. É, é, é por isso que a gente escreveu esse livro. É por isso que a gente tá se doxando, inclusive sendo, se colocando publicamente a ser o primeiro a morrer, né? Isso... <laughs> Não vai acontecer, não vai acontecer, entendeu? Mas é... você acha que quando acabar o INSS as pessoas vão aceitar de boa? Quando acabar o SUS todo mundo vai ficar feliz? Quando não acabar a escola pública? Quando o Estado não conseguir mais arrecadar nada de ninguém eles vão dizer a culpa é dos judeus, não é isso? Só mate os judeus e a gente volta a ficar tudo beleza, não é isso que eles disseram várias vezes durante milhares de anos? Claro eles é isso. não vão dizer mate os judeus? A questão é que os judeus Tem um filme nós... que relata muito bem isso, né? É... Como é o nome do filme? Não é só na Alemanha não, o Portugal matava judeu há mil anos atrás. Não, não, não é na Alemanha, não. Na Itália, como é, é, é o nome daquele filme? Um filme muito bom, já falei nos meus stories dele, que conta. É exatamente isso que os judeus eram culpados, né? É. Os bitcoiners e... vão ser 100 vezes mais. Vai dizer, tudo deu errado porque eles tiraram o dinheiro do Legacy. Se eles estivessem pagando imposto, a gente não estaria passando fome. É, porque é, o pessoal disse que o Bitcoin é um buraco negro, né? Sim. Mas naquela questão que você falou que você não vai utilizar, é, não vai aceitar Bitcoin em seu negócio, justamente por isso mesmo. Não, não é que eu não aceito, não. Eu não, aceito. Não, se a... quiser pagar, pode pagar. Não, mas não mas problema justamente nenhum. ninguém vai querer, querer pagar com o Bitcoin. Justamente por causa da, da, da lei de Grecia, que o pessoal vai preferir muito mais é. É real. Guardar, guardar bitcoins e utilizar a real. Sim. E também existe a, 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 para que uma, uma moeda seja. para que o, uma, uma moeda seja, se torne dinheiro de verdade, como o Bitcoin se propõe a ser, primeiro ele tem que passar por um estágio. Primeiro é a reserva de valor, que é o que está sendo, tá sendo, tá, tá sendo mais utilizado agora. Depois a unidade, de, o meio de troca, depois a unidade de conta. Sim. Aí para isso, aí isso é, segue -se como se fosse aquela adoção da Cuba S. Como, como, como tem vários estudos e mostrando. E todos, todos os, os, os eventos tecnológicos. a da adoção. É isso. A questão é a seguinte, Ted. Você paga 3% para receber o, o, o Swift. Você preferia pagar 3% e esperar 3 dias ou pagar 0,1% e receber em 10 minutos ou em 20? Pagar 0,1% e receber isso. em 10 minutos. Pois é. Você, você, a questão não é... Você, o, o Bitcoin não vai substituir o Pix. Ele pode, a Lightning pode substituir o Pix. As transações on-chain vão substituir Swift. Porque as ações... É nobres e caras, né? isso, não é isso ou não? É isso. Porque a ideia é você construir um dinheiro em camadas, como é como sempre funcionou no mundo. Antigamente você tinha um ouro, você não tinha como ficar, ficar, ficar transportando ouro de, de um lado para o outro. Aí foram se criando certificados de ouro. Aí você criou o tipo, chamado dinheiro em camadas. Tem até um artigo meu no Live Coins onde eu explico que a é Bitcoin é a camada de liquidação final. Então essa camada base, que é o blockchain do Bitcoin. No início, é, como tinha poucas pessoas, as transações eram muito baratas. Mas quando cresce a quantidade de usuários utilizando a rede... Só as transações realmente prioritárias, um exemplo, pessoas é, transportam 100 milhões de, de dólares na rede Bitcoin, na rede principal. Ela vai pagar o quê? 7 dólares. Agora, quem for transportar 50, vai, vai ter que pagar um pouco mais porque, pra, porque como o é, seu valor é baixo, então a prioridade é aquele que esteja transacionando a transação maior. Isso. E a maioria das pessoas no mundo tem acesso ao Swift? Não. Quem está trabalhando legal na Europa, nos Estados Unidos, tem acesso a Swift? Não. O cara na África tem acesso a Swift fácil? Não. A maioria das pessoas em Salvador não sabe nem que caralho é isso, mas ele consegue baixar uma carteira com facilidade e mandar a Bitcoin na Lightning e apagar ah, é? não, não, não qualquer pessoa. Aí a mundo, ideia é que o é joga essa, essa galera que quer transacionar os valores baixos, chamados micro, os micro pagamentos para uma rede acima do Bitcoin. Você pode, ele pode, você pode acoplar outras, outros protocolos à rede principal. Sim. Ele serve como se fosse a camada de Que é o caso da Lightning, né? Isso, é como se fosse o. o tem um, o. Sistema de, de, de liquidação final do Banco Central. Onde, onde a gente. Os bancos eles transacionam entre si, mas no final do dia, eles têm que compensar lá no, no, é no, no, sistema, no, no, no sistema principal. Exato. Justamente para dar, dar agilidade. Porque se, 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 se a cada momento, a cada segundo for colocando na, no sistema de liquidação final do Banco Central, além, além de demorar, é caro. Então, os bancos de transações si, entre si e no final eles fazem a compensação. Exatamente. Se, se você dever. Se você, se você tiver devendo 10 mil dólares para um bilionário russo, você tem como pagar ele agora no Swift? Não. E o Bitcoin você pode pagar? O Bitcoin pode. Você pode pagar na Coreia do Norte, em qualquer lugar, não é isso? É. é